Fala, seus cachorros, beleza? Eu sou o Edu. Eu sou o Pepe. Vou pedir pra você, ó, já saiu o vídeo no meu novo canal com a minha mulher, tá? Vai sair, hoje, acho que hoje, quarta-feira, que a gente tá gravando, já tem outro. Sim. E domingo. Então, todo domingo e toda quarta-feira tem um vídeo novo lá no nosso Nós, eu vou deixar o link aqui. Assiste lá, por favor, tá bom? E entra no meu também aí, ó, é da família inteira, Eduardo. Tem lá, ó, a rotina é mais ligada pra criança, mas é a família, né? Bota a família que teria esse. Vou pôr, mas é, vou deixar, Alice, porque, né, é a família, quando tem filho, é tudo mais... Quem manda é a criança. É direcionado à criança. Então, se você gostar, entra aí, ó. E assiste uns dois minutinhos lá só pra ajudar no, na minutagem, tá bom? Se puder. E segue nós nas redes sociais aí, Twitter, pode Instagram, sempre. Tá aqui, beleza? Nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre o menino Neymar. O menino Neymar que está querendo vazar novamente porque está feia a coisa. Não está se dando muito bem mais com o Léo. Essa notícia saiu no Mundo Deportivo e, como todo mundo sabe, na última janela de transferência, quando o Neymar tentou a transferência para o Barcelona, aquela coisa toda... Teve muitas discussões, principalmente com o Leonardo, que é o brasileiro, que é gestor lá, né? Ele é o diretor de futebol do PSG. Beleza, teve muita discussão, tá? O Leonardo falou que ele tava agindo muito mal e não sei o quê, mas que queria que ele ficasse no elenco. Conseguiu segurar, né? Porque ele entende que o Neymar é um baita jogador, um dos melhores do mundo, e é importante para um clube como o PSG, que vislumbra e ganhar coisas grandes, porque só ganha coisas pequenas. Pois é, só ganha a Liga Francesa. E aí... Beleza, passou-se o tempo, o Neymar voltou a jogar bem e tal, aquela coisa toda, apaziguaram-se os ânimos, foi, né? Foi crescendo, talvez virando um adulto aí, quem pois sabe. Pois é, e aí tudo degringolou de novo pra merda, porque teve a partida lá da Liga dos Campeões, que o Borussia Dortmund ganhou do PSG, e cara, foi um 2-1, dá pra reverter. Fora de casa, pô. Fora de casa, foi até um bom resultado, um gol pensando, importante, né? Do Neymar. É. Pode ter sido gol da classificação. Só que depois do jogo, como todo mundo sabe também, o Neymar reclamou que ele não estava recebendo as chances que ele merecia, porque, segundo o Neymar, o fato dele ficar afastado, porque ele, o PSG estava preservando ele para ele não se machucar antes, etc., para usar justamente ele na Champions. Ele tinha até tido uma lesão na costela, não foi? É, e que ele falou que, por mais que ele estivesse com dor, dava para jogar e ele precisava desse ritmo de jogo, para poder jogar melhor o jogo contra o Borussia Dortmund, que era o jogo mais importante do ano até aquele momento, né? Da temporada em si. E aí, pô, isso acabou pegando mal para a diretoria do PSG e para o Thomas Tuchel, só que mais para a diretoria, porque, segundo o Neymar, foi a diretoria que decidiu que ele não fosse utilizado. Não foi só o Thomas Tuchel. Sim, mas aquilo que a gente também falou, né? Como que você vai falar para o PSG? O cara já tem um certo histórico recente de lesões. Ele teve uma lesãozinha assim, você vai fazer o quê? Um cara da importância do Neymar, que vai ter o jogo lá na frente, você vai botar ele também, pode ter sofrer outra lesão e ficar fora desse jogo. Então ali eu não sei, ali acho que não tem ninguém errado, tanto o PSG que quis preservar o seu jogador, quanto o Neymar também. Quanto o Neymar que acha que seria importante ter jogado mesmo com dor. Então, aí é uma discussão normal. É, e jogador, como todo jogador fala, jogador sempre tá com dor, cara. Sim. Sempre tá com dor alguma coisa, sempre joga com dor. Enfim, e aí? O craque Neto é só na injeção que ele falava, lembra? No tornozo, que ele tava tudo com artrite agora. E aí, o que aconteceu? Aí, beleza, isso acabou pegando mal. Não por causa da fala, porque eu acho que a fala foi ok, tá? Eu até acho que o Neymar tem razão no que ele falou e também acho que o PSG tem razão, igual o Rafael falou. Mas, como o Neymar é reincidente de problemas dentro do clube, já teve a imagem desgastada da janela de transferência com o próprio Leonardo, isso não acabou pegando bem pro Leonardo, e o Leonardo acabou olhando isso como uma gota d'água. Acabando essa temporada, ele vai negociar o Neymar, entendeu? E aí surge aquela conversa do Barcelona, sabe, vai atrás e cai naquilo que a gente falou. Segundo o Mundo Deportivo, lembra que a gente fez um vídeo falando como que a FIFA pode ajudar o Neymar a voltar pro Barcelona? Que é justamente o que a gente falou naquele vídeo, eu vou repetir. A partir do jogador que tem 28 anos, que é a idade que o Neymar tem hoje, e ele tem mais de 3 anos de contrato com um determinado clube, que é exatamente o que está acontecendo com o Neymar. Então o Neymar pode requisitar uma transferência pro time que ele quiser, o time que estiver interessado, e o PSG tem que liberar, de acordo com o valor de mercado do jogador. Ou seja, o valor de mercado do Neymar é 180 milhões de euros, basicamente. Deu uma caída, né? É, acho que está 160. Se o Barcelona chegar e oferecer 160 milhões de euros e o Neymar quiser sair, por ele ter 28 anos e 3 anos de contrato, o PSG tem que vender o Neymar. Não dá pra falar assim, não vou vender. Já valeria só isso se, tipo, tá um ano aqui, não dá, não vou. Sim. Como ele tem 28 e 3 anos de contrato, você sabe se com 28 tiver só esse, vai, um ano e meio... Não pode. Tem que ter os 3 anos jogando pelo clube. Pelo menos 3 anos pela mesma agremiação, que é justamente o que tá acontecendo. Mas aí também não adianta, então, você pegar um cara e fazer contrato de 4, 5 anos, então. É, então, esse é o mecanismo da FIFA, entendeu?
É assim que ele funciona. Isso é muito difícil de acontecer, você não vê muito acontecendo. Porque geralmente o Sam faz isso se for o último caso, se o cara tá pistola com o clube, não quer mais ficar e tem o contrato. Então o cara vai e entra na FIFA, é isso. É. Então todo esse comportamento do Neymar, que a gente até elogiou bastante, que ele tá mais sério, mais focado e tal, tá pensando no futebol em detrimento da festinha, caramba, pode ser tudo de um acordo que ele já tenha pré-feito com o Barcelona também, sabe? De, ó, parar de procurar confusão, porque já que ele quer tanto voltar, e o Barcelona até quer que ele volte, mas ele precisa reconhecer muita coisa que ele errou, e eu acredito que ele errou mesmo, né? Por mais que a gente não goste, eu não gosto do Barcelona, da postura do Barcelona em negociação nem nada, mas já que tem isso aí, eu acredito que exista já esse pré-acordo entre as partes para que, mostrando como ele tá esse ano, ó, tô de boa, não sei o quê, ele tem o caminho aberto pro Barcelona ir buscá-lo de novo, entendeu? E aí essa reclamação que entrou o atrito com o Leonardo, eu acho que também é válida, porque mostra que ele quer jogar, né? É, e não, o Leonardo, tá corpo mole. Agora, segundo o Mundo Deportivo, é a favor de negociar o Neymar pro Barcelona ou para qualquer clube que venha interessado, desde que pague 180 milhões de euros. Olha, se eu fosse qualquer time que tem dinheiro, eu ia atrás, porque querendo ou não. Qualquer time. O pacote que você compra lá, que já vem com os problemas... Parece que tá diminuindo um pouco os problemas, né? Tá, cara, qualquer time, cara, isso vale pro Chelsea, vale pro Manchester United. O que potencializa essa coisa do Neymar ser tão inconsequente é o PSG deixar as rédeas tão soltas. Sim. Se fosse um clube mais sério, eu não acho. Porque da vez que ele jogou no Barcelona, ele era mais novo, sim, teoricamente a cabeça dele era tinha mais slime que cérebro, certo? Sim. E lá ele não causava grandes problemas, né? Então eu acho que... Teve só as festinhas da irmã. Eu acho que juntou tudo. A cabeça fraca do Neymar pra fazer bosta. Sim. E o PSG deixar... porque deixar livre. Ele já veio com o status de ser, sim, o dono do time, sendo que, né, tinha os caras muito maiores que eles lá na, sim, história do PSG e deu tudo que deu. E eu acredito que realmente o que vai acontecer agora é essa mudança de postura do PSG que a gente já falou também. De falar, pô, o cara vai, vamos dar respaldo pro técnico, escolhe os jogadores, vamos montar o time, não vamos ficar pensando só em vender camisa e etc. Vamos montar um time pra ser campeão, porque ser campeão vende muito mais do que só você ter grandes estrelas, entendeu? Você vê time se destaca, tipo o Ajax do ano passado, da temporada passada. Era coletivo. Então, você fala, nossa, esses grandes jogadores, a gente fala dos grandes jogadores do Ajax, por causa dos destaques que eles tiveram jogando. Pelo ano, pela temporada que se destacou. Não só por causa do nome, entendeu? O De Jong foi, acabou em Barcelona, o De Ligt foi pra Juventus. Mas tem o Van der Beek, mas a gente fica falando do Ziyech, mas antes, quando começou aquela Champions League, esses caras eram considerados bons jogadores. É. Eles cresceram na competição. Desconhecidos, tá? Tipo, a nível mundial. Mas eles ficaram conhecidos por quê? Por causa do futebol que eles jogaram. Sim. E é isso que o PSG tem que ver, entendeu? Eu acho que eles estão mudando essa mentalidade de enxergar, tipo, como se fosse no supermercado, a fórmula pra ganhar uma Champions é ir no mercado e pegar, vai... Os craques. Vou pegar o Di Maria. Quando chegou também, ele tava num patamar maior que ele tá hoje, certo? Ah, mas foi a idade também e tal. Di Maria é de boa. Aí você pega o Mbappé, peguei um dos melhores do mundo. Então, agora, juntar ele com o Neymar, agora campeão. E não é assim, cara. Não é uma receita de boa. É, o dinheiro é muito importante, lógico. Mas não é só o dinheiro que ganha título. Tem que saber gastar. Exato, tem que saber usar o dinheiro pra ganhar título. Então você tem que pensar num perfil de elenco. É um pouco mais profundo do que a gente tá falando, mas tem que pensar um monte de coisa. Quem tem grana pode fazer isso certinho, entendeu? E a outra notícia é o nosso querido Yaya. Yaya Touré, que olha, falou, say no to Botafogo. Pois é, deu ruim. O diretor do Botafogo, Ricardo Rotenberg, falou que conversou com o Mbappé por mensagem, eu já falei, chamou no zap. Com o Mbappé? Com o Mbappé não, com o Yaya. Nossa. No zap. Nossa, mas é uma esperança. Eu só compraria a camisa do Mbappé. Mas é uma esperança. Sim. Já estou esperando. Ah, mas daqui uns anos, quando tiver com os 33, 34, o Mbappé vai estar no fogão. Sim. E aí, ele tweetou, né, que estava conversando com o Yaya por mensagem, então chamou no zap e tal. Sim. E que ele vê, assim, por mais que ele tenha dito não agora, ele não vê como uma negociação encerrada. Ele acha que ainda pode acontecer, mas que o Yaya tem muita coisa pra resolver, porque tem que trazer a família pro Brasil, tem que abrir mão de muita coisa que eles têm na Europa, etc, pra poder mudar tudo e vir jogar no Botafogo, entendeu? Por mais que ele tenha se sentido lisonjeado com a procura, com a conversa, etc, pela no momento não. Entrando nas redes sociais, porque o cara deve gostar. Lógico. E aí tem. Aí torcedor foi tirar sarro, os rivais, os botafoguenses ficaram pé da vida. Eu sempre falo, Eduardo, não é. Tipo, é legal pros outros torcedores, deu errado. Mas é o que o Botafogo fez, o que tem que ser feito mesmo. A gente sempre fala. Conversou. Vai atrás, conversa, faz a proposta, vê no que dá. O não você já tem, meu irmão. É igual chegar na mulher lá. O não você já tem. Uhum. Agora, vai atrás desses caras mesmo. Você vai atrás de quem? Dos caras que tá jogando
Série C lá. Volta tipo, pimpão. Com, você pega os caras 30 e poucos anos, tipo, pai, um exemplo, o Ralf ainda é bom. Mas sim, você vai atrás do Ralf, sendo que você pode ter a oportunidade de pagar mais ou menos o mesmo salário pro Yaya Touré. Exatamente. Vai atrás. Então, acho, não é a minha posição, tá? É só idade. É, sim. É, salário. É. E, pô, vale muito mais, com todo respeito ao Ralf, tudo que ele fez na carreira, tá? Valeria muito mais em nome de impacto e aí sim, também, idade, marketing pro clube, tudo. Sim, idade aproximada. É. Então acho que o Botafogo fez certo, agora a zoeira faz parte, entendeu? Os outros clubes tem que zoar mesmo. E ele pediu também para os torcedores não irem ficar xingando o cara agora, porque ele acabou falando não, entendeu? Isso é normal, cara. Só sim, não faz a tal da carta valeu, Yaya, por favor. Deixa essa vergonha pro Corinthians. Eu queria muito ver o Yaya no Botafogo. Queria. Mas também fiquei feliz que ele não veio, porque a gente não tem que comprar camisa. Mais uma camisa já do Botafogo. Já tá bom uma do Ronald. Yaya. Não bom, deu, enfim. Não deu certo, mas é isso aí. Vai atrás de outro Botafogo. Essas são as notícias de hoje, tá? Essas não, tem mais hoje, né? Fura o zóio do Fluminense. Vai no Fellaini. Vai Fellaini. Ele, o Fellaini, inclusive, falou que quer sair do futebol chinês. Ah, então, tenta. Vai atrás. Tenta. Entendeu? Ele joga no Xangai Chupeta lá. Entendeu? Vai atrás. Enfim, comenta aí, eu quero saber a sua opinião. Faz curta, curta, comente, compartilha. Importante pra caramba. Se inscreve no canal, se não é inscrito. Tamo junto no próximo vídeo e valeu.